Thank you.
Vandaag is de tweede dag in de Medjugorje en wij zijn hier in de verschijningsberg van Maria. Good day everyone. I'm so blessed na nakarating po ako dito sa Medjugorje, Bosnia and Herzegovina. Thank you Lord and I feel so blessed and nagpapasalamat ako and inaayaan ko po kayong lahat na pupunta dito it is very worth na makamating dito sa Medjugorje. Thank you so much. Thanks God and thanks Mama Mary. Amen. Nos encontramos en Bosnia, hemos subido haciendo el camino hasta la Virgen de Medjugorje y estoy muy contenta de haber llegado hasta acá, que la Virgen me haya traído hasta acá y me siento tan feliz junto al lado de mi amiga Antonia, que bueno, a pesar de sus dificultades hemos llegado, con la bendición de ella hemos llegado hasta aquí y con mucha felicidad y le doy muchas gracias a la Virgen por habernos traído hasta aquí y a nuestro amigo Edu por haber organizado este viaje y acompañarnos hasta aquí. A família, os amigos, são nós ali na Bosnia, na Medjugorje. Ano bem ali na onde que Santa Maria Parsi, nos sabe, nos passa feliz, nos abençoado, nos a gente leve e feliz. Então deseja que tudo famílias e tudo amigo, tudo alguém bem conche aquele lugar ali, para mim é um lugar inesquecível. Nos passa, sabe, nos sabe ali, e ano bem para Nossa Senhora, emocionante, tiki chuba takai. Nossa própria feliz, contente com o bem, nos deseja para tudo nós bem, nós fazemos um esforço para nós bem com nós, para nós bem para Santa, para acompanhar com nós, para livrar-nos de todas as doenças que estão no mundo, das pandemias, das tudo coisa, para livrar-nos, para abençoar-nos, para trás-nos de sofrimento do mundo. Obrigada. Para tudo calvariano, para força, para bem um mês para ali. No bem para ali hoje, não tive boa viagem, não tive boa sorte, não tive bom tempo. Não se sabe, já não pedi para todo o nosso calvariano, não pedi para todo mundo, não reza para todo mundo, que é para Deus dar paz no mundo inteiro. Jesus, para ter misericórdia de nós. Paz para os companheiros, tudo família, paz e amizade e amor para o companheiro. E onde faz paz para o companheiro? Não faz amor para o companheiro, aquele que Deus crê. Obrigada. Selamat siang, hari ini kita sudah selesai melakukan perjalanan dari desa di Medjugorje di bawah sana sampai ke atas ini di puncak bukit di mana ada patung Bunda Maria. Di bukit inilah Bunda Maria menampakkan diri beberapa kali di tahun 1981 hingga saat ini. Kita bersama Mayamur, pimpinan Pak Edu, jalan ke sini. Dengan senang hati sudah sampai di sini dan kita berdoa untuk permohonan kita masing-masing. Semoga damai buat hati kita, sama kita terus berdoa.
besok.